E meu povo, vou falar aqui um pouquinho baixinho porque a Belinha tá dormindo. Aprontaram, gastaram energia. Olha como é que estão. Tá aqui dormindo os dois. Eu vou mostrar Fredinho. Gente, você não sabe o que eu descobri. Vocês acreditam que os dois roncam? É o olhinho aberto, todo fechado, viu? Mas, gente, eles roncam. Eu não sabia que gato roncava. Pode? A Belinha tá aqui, o Frederico, gente, o Fredinho também ronca, gente. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Então vocês viram que eu mostrei o Fredinho, gente, o Fredinho ronca, vocês viram o barulhinho do ronquinho dele? E de noite, ele dorme aqui comigo na cama, porque eles dormem aqui durante o dia, quando é de noite eles vão dormir lá comigo. E aí, aqueles ronquinhos, ele se arreganha todo, eu vou lá mostrar novamente. Acordou, foi, Fredinho. Foi? A carinha ele tava dormindo, ó. Aí ele viu falar que aproximei a cama e já acordou. Olha a cara. A carinha de sono, ó. Gente, ele tava roncando, vez que ele sonha, ele fica assim, tremendo, o rabinho, não sei assim o que é que acontece, mas ele fica agitado, porque ele é um bichão agitadinho. Então ele fica assim, se tremendo, se troce todo, se vira, eu acho que ele fica sonhando, entendeu? Olha a cara, olha a carinha de danado. Olha a carinha de sapeca ele. Mas é, gente, mas eu não sabia. Eu comecei a descobrir isso agora, que ele ronca. Ele ronca, não sei se é porque ele tá um pouquinho gordinho, fora de forma. Ó, tá vendo? Então ele tem essa mania. Eu nunca sabia disso. Eu vou até saber do veterinário qual a razão, o motivo que eles roncam, né? Eu nunca tinha visto o Frederico roncar, porque às vezes eu também chego tão cansado, eu pego um sonho e não percebo. Foi que eu percebi. É bem levinho o ronquinho dele, mas é percebível, é bem percebível isso. É mole? Ele estava dormindo, eu me aproximei, então acordou, né? Olha a cara. Ainda tá com carinha de sono, ó. A carinha de sono, ó. A linguinha, os olhinhos cansando. E se lambe, daqui a pouco ele pega no sono de novo, ó. Olha que gracinha, meu bichuchu, não é? Meu pititinho é muito engraçadinho. Ele é um lindo esse gatinho, né, gente? Eu amo meu bichinho. Eu tenho uma paixão por ele. Não me vejo sem ele. Então, pessoal, é o meu vídeo de hoje. É mostrar aqui hoje um pouco da rotina dele. E mostrou que me chamou a atenção porque ele roncando. Olha cada dente. Ele tem um dente enorme, que já é um gatinho adulto. Então, eu vou ver se ele ronca. Eu acho mais difícil, que ele já acordou, né? Né, Bion? Diga tchau, pessoal. Olha que olhos lindos, né? Olha que olhos lindos o olharzinho dele.